Bem, gente, a decoração de hoje é com luz de fada, tá? Que são esses brilhinhos que vocês vão ver durante a decoração, tá bom? Então dê só uma olhadinha na luz de fada que nós vamos colocar nessa decoração. Essa é uma decoração para casamento. Nós vamos utilizar no pergolado voal, tá? Tecido voal.
Nessa decoração, eu quero apresentar a vocês a luz de fada. Dê só uma olhadinha. E aí, gostou? Deixe o seu like, se inscreva e ative o sininho. E até o próximo vídeo.